Quem me vê, quem me viu, quem só me ouviu, quem irá dizer que não tenho a cara do Brasil? E tenho mais, a cor, o som, o dom, o ritmo deste meu Brasil brasileiríssimo legítimo. Eu sou semelhante aos gritos de gol no estádio, sou como as canções que chegam pelas ondas do rádio, pelas veredas nos grandes sertões, pelas manhãs, como sedas abrindo os botões das rosas dos Guimarães, pelas vidas secas, ressecadas de tantos fulanos, sem as folhas esverdeadas dos ramos dos gracilianos. Porque o Brasil é isso, mansão e cortiço, é sotaque, é folclore, destaque com as tintas que o colorem. Uma nação estampada na cara de quem ainda pede bis, em plena madrugada, dos poemas e canções que não fiz, dos palcos do tudo ou nada, nas danças de um país. Portanto, não há troço nem treco, mesmo em forma de funil, quem peça esse eco. Brasil, Zil, Zil! Obrigado.